Apertando o Sedem. Amigos do Apertando o Sedem, noite de sábado, na 35ª festa do Peão Boiadeiro aqui na Cidade Oriente. Um visitante ilustre, um amigo do rodeio, inclusive empresário também, meu amigo Paulo Gomes. Ô Paulo, boa noite para você, seja bem-vindo pela primeira vez participando do Apertando o Sedem. É um prazer, nós somos amigos de muito tempo, né? Não vamos falar o tempo porque não vamos ficar velho, né? Mas é um prazer ter acompanhado o seu programa, ter assistido, como eu tenho ficado fora por tempo, todas as revistas que estão acompanhando ali, na internet, né, quem está fora está vendo. E parabéns, uma bela de uma ideia, você é o cara para assistir o programa, tá de parabéns. Paulo, o que você acha da atualidade hoje dos rodeios? A parte do profissionalismo crescendo a cada festa, a cada estado, a cada cidade. Enfim, o rodeio de um tempo para lá, para cá, cresceu demais, né, Paulo? Sim, você sabe que esse ano a PGA Eventos, a Paulo Gomes Assessoria Eventos, completou 20 anos de atividade. Nós começamos em 95, com o primeiro CD do rodeio, com o Marco Brasil, você sabe toda a história. E de lá para cá nós estamos acompanhando o rodeio e nós estamos vendo essa crescente que é o rodeio hoje. E nós estamos aqui hoje aqui em Oriente, uma etapa do circuito Rancho Primavera, que eu destaco como sendo o maior circuito do Brasil, tem viajado o Brasil todo. Nós gerenciamos hoje, através da Gripe dos Vaqueiros, mais de 10 circuitos que a gente patrocina. E a maneira que o Rogério Paes tem feito o circuito Rancho Primavera tem sido exemplo para todo mundo. Organização, pontualidade, qualidade de profissionais dos animais. Então essa crescente que é do rodeio. Então o que acontece? Conforme o rodeio vai evoluindo, com circuitos como esse, as outras festas acabam tendo que acompanhar isso aí. Isso é bom. Profissionais como você e o pessoal do rodeio que defende o rodeio, isso é importante. Abre novas portas, são mais de 20, 30 festas por ano. E essas festas, uma festa acaba se espelhando a outra, porque ninguém vai inventar a roda mais, né? Hoje, na realidade, é aperfeiçoar a roda. Um faz de liga leve, outro faz uma roda de ferro, mas aperfeiçoar a roda. O rodeio já existe, já é uma tradição, mais de 40 anos no Brasil, e agora está chegando. Teve uma época, no meu ponto de vista, uns tempos atrás, alguns anos atrás, que tentaram americanizar o rodeio, né? E não é a cara do brasileiro, não é a cara do nosso rodeio. Hoje você vai no Goiás, por exemplo, no estado de Goiás, as festas rodeio lá, eles colocam o carro de boi na arena. Entendeu? O rodeio tem que ter a essência do brasileiro, né? Tem que ter a organização do americano, que foi quem criou o rodeio, que então eles estão conseguindo mesclar isso aí. O Rogério, no caso, mesclar essa agilidade do rodeio que tem que ter com a emoção, né? Realmente é logo os talentos aparecendo no mercado e só quem ganha com isso é quem ama o rodeio e ama o sertanejo. Paulo Gomes, além do rodeio, o Paulo, ele agencia várias carreiras de cantores também pelo Brasil. Inclusive, você apoia, você acredita nos jovens talentos que estão aparecendo também, né, Paulo? Sim, olha, como eu te falei, a PGA Eventos foi uma empresa que foi criada na época, o Marco Brasil, quando a gente começou a assessorar o trabalho dele, foi até um pedido dele porque ele era um locutor de rodeio novo, experiente, e não tinha o métier do rodeio. Eu também não tinha na época, e fui me informando, fui me embrenhando nesse meio, que é um meio complicado, se acompanha bem. O que acontece? A cada período, hoje nós estamos há 20 anos nessa história. E esse dia eu conversei com o Marco, eu tenho feito um trabalho com o Marquinho Brasil, o Marco Brasil Filho, vai ser um material agora que vai para filho, um material. Nós temos hoje a necessidade de novos talentos, né? Hoje nós temos aí o Omri Campa, o Gleidson Rodrigues, o próprio Marco Brasil, que são ícones do rodeio. Mas já estão chegando numa época de se aposentar, já não tem mais aquele pico hoje para rodeio. E essa molecada nova tem vindo aí. Nós temos aí com o Humberto Gomes, com o Marco Brasil Filho, com você. Agora estamos trabalhando com o Iago, né? Com o Iago Neves. E são talentos que a gente vai descobrindo e vai trabalhando. São meninos que hoje têm 16, 18, 20 anos aí, que estão com gás todo, né? E o mercado está aberto. Como acontece com o sertanejo. O sertanejo já vai estar se renovando, está se renovando. E o rodeio não é diferente. Profissionais, competidores, estão vindo uma safra nova. Eu creio que agora estamos começando, agora em 2015, 2014 para cá, uma nova safra de profissionais de rodeio. Paulo, muito obrigado pela sua participação, pela primeira vez apertando o Sedem. E lógico, quem sabe no futuro, várias parcerias, várias novidades, junto conosco também no Apertando o Sedem. Com certeza, tenho o maior carinho por você, pro meu amigo André Moraes, que tem te assessorado, é uma pessoa de grande estima que eu tenho. Em janeiro vão estar aí algumas gravações aí com a Thaís Trafini, com o Claudinei Matias, que é outra revelação que eu tenho. E conte sempre comigo, eu quanto mais espaço tiver hoje na TV, na mídia, que fala do rodeio, nós vamos precisar de vocês. E você é sempre bem querido, e o que o Paulo Gomes puder fazer por você, você sabe que não precisa nem pedir. Legal. Esse é o Paulo Gomes aqui no Apertando o Sedem, na 35ª festa do Peão Boiadeiro, da cidade de Oriente. Vem comigo. É o Brasil Freestyle Bullfighter. Apertando o Sedem.